Olá, caros internautas, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está vendo o vídeo do canal Na Minha de Futebol. Deixe o seu like para ajudar o canal a crescer. Técnico do PSG defende Neymar e diz que espera usá-lo como meia no time. O novo técnico do Paris Saint-Germain chega a interromper entrevista com o jornal L'Equipe francês após repórter usar o brasileiro em perguntas sobre privilégios e possível punição a quem chegar atrasado nos treinos. Novo técnico da temporada, Christophe Galtier, os planos com Lima. Em entrevista ao jornal L'Equipe, o treinador elogiou o craque brasileiro e revelou que a ideia de usá-lo como meio-campista e até defendeu quando usadas as perguntas sobre as indisciplinas como exemplo ao atacante. Uma equipe é sempre mais forte com grandes jogadores. Neymar é um. Nós conversamos muito sobre isso desde a reapresentação no campo ofensivo e haverá tempo para todos os jogadores. O técnico do PSG afirmou que pretende rodar bastante o time neste primeiro período da temporada, que terá uma sequência maior e os jogos devido à paralisação da Copa do Mundo em novembro. Incluo no meu pensamento os jogadores de até 13 de novembro, 25 ou 26 partidas. Clube e seleção combinados, haverá necessidade de rotação. O que eu quero ter, obviamente, é um time titular muito forte e que esses 11 titulares seja pelo menos tão forte com 5 mudanças possíveis. Galtier se incomoda com a pergunta sobre a disciplina. Sobre as questões disciplinares, Galtier chegou a interromper a entrevista quando o repórter do L'Equipe usou Neymar como exemplo para um eventual caso de atraso aos treinos. O repórter perguntou: e se por acaso Neymar chegar atrasado a um treino? O Galtier respondeu: mas por que, Ney? Porque aconteceu com ele na temporada passada. Mas isso acontece com todos os vestiários, falou o Galtier. O repórter: mas em Paris o eco não é o mesmo em que o Saint-Étienne Lille-Nice. Galtier admitiu a mudança na repercussão e garantiu que haverá regras disciplinares rígidas. É verdade. Isso tem eco internacional. Ele fez uma pausa. Haverá regras na vida que serão postadas em práticas as quais apresentarei no grupo e haverá algumas coisas negociadas. Algumas não negociadas. Vou trocar jogadores, porque é preciso levar em conta obrigações extra-esportivas dos jogadores, mas regras muito precisas terão que ser respeitadas. Eles terão que se comprometer. E quem quer que seja o jogador, se ele não tiver motivos válidos para não respeitá-lo, ele ficará de lado por conta da própria indisciplina. Vai acontecer naturalmente, também não estamos no exército. Eu nunca vou tomar uma decisão sem levar em conta a opinião um do outro. O mais importante é que sou apoiado pelo meu presidente e minha direção esportiva. Um vestiário precisa de justiça e a justiça vale para todos, salientou Galtier. O PSG embarca neste sábado para o Japão. A equipe ficará até o próximo dia 25 no país, onde disputará amistosos contra Kawasaki Frontale, Uraka e Reds Gamba Osaka. A estreia oficial do time na temporada será no dia 30 de julho na Supercopa da França contra o Nantes. O primeiro compromisso no campeonato francês é no dia 6 de agosto contra o Clermont. Um abraço a todos, deixe o seu like para ajudar o canal a crescer.